em ajuda, procurando uma forma da pedra sair. Com os seus olhos, solicito uma ajuda que passa para da maldição se libertarem. E olham, e continuam a olhar. Canta a história que o rei, o primeiro rei da cidade, descendente de Tubal, teve um filho hermafrodita, do seu nome Elbura. Canta a história que o rei, o primeiro rei da cidade, descendente de Tubal, teve um filho hermafrodita, do seu nome.